hoje o nosso amado Apolinário fazer a oração final. O irmão, junto com a sua banda, o irmão Vermelá, vai cantar o último hino ou a última melodia. A paz do Senhor, a igreja. A paz do Senhor, a igreja. Está feliz por estar aqui? Está feliz por estar aqui? Ok. Eu sou o irmão Fernando Canga, delegado da Aço Música do Quilamba Quiache. Amém? Estou a representar os músicos a nível do Quilamba Quiache. E não estou sozinho, estou aqui com o homem de Deus, Elias. Por favor, se coloque em pé, por favor. Líder Elias, por favor. Ei. Ok, eu apresento esse homem. Se hoje me colocaram como líder da Aço Música do Quilamba Quiache, foi um canal para mim. Amém? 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 Então, também está aqui o delegado da Aço Música Quilamba Quiache. Por favor, nosso irmão Kazenga, por favor, coloca de pé. É ele que está a realizar o concerto, o show. Concurso Gospel Talento, né? Talento Gospel a nível nacional, é o nosso irmão. Amém? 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 Quem ainda não se inscreveu, por favor, vai até a ele, se inscreva para você concorrer nesse Talento Gospel. Amém? Então, sem mais delongas, eu quero agradecer ao nosso irmão que realizou o evento de hoje. Você que faz parte do Quilamba Quiache, és artista, és adorador, por favor, procura nos localizar para você fazer bem parte dessa associação à Aço Música. Amém? Amém? Muito obrigado. Mano Apolinário, faz favor. Enquanto que ele estiver a passar.